E você aí, seja bem-vindo a mais um vídeo de War Speed Online aqui no canal. Eu sou o Rafone e no vídeo de hoje, galera, eu vou mostrar pra vocês um pouco de uma habilidade. Eu vou apresentar pra vocês uma habilidade do caçador, que é uma habilidade que não é muito explorada, beleza? Uma habilidade que muitos caçadores não exploram, né? Assim como eu já mostrei aqui no canal a Bênção das Montanhas, que também é uma habilidade que os... Desculpa, eu falei explorador, né? Os caçadores. Uma habilidade que os caçadores não exploram tanto. Eu vou mostrar uma outra habilidade que os caçadores também, tipo assim, não é tipo a grande maioria, sabe, que upa essa skill e que usa ela, né? Por alguns motivos que eu também vou estar apresentando nesse vídeo, beleza? Então, vamos lá. Eu tô com o meu caçador aqui, como vocês estão vendo, beleza? E a gente, sem muita enrolação, a gente vai logo falar dessa habilidade, né? Qual dessas habilidades que estão aqui você acha que é, né? Qual dessas daqui, né, que estão aqui, vocês diriam que é a habilidade que eu vou falar no... Bom, provavelmente vocês já pegaram o spoiler no vídeo, no título, na thumb, né? Mas é esta aqui é a habilidade. O tiro enfraquecedor. Essa daqui é uma habilidade especialista de efeito de enfraquecimento. É uma habilidade de efeito de enfraquecimento. Muitos caçadores não são adeptos dessa habilidade, mesmo porque a maioria, como já conversei em outros vídeos aqui sobre o caçador, gostam de priorizar, no caso, habilidades que aumentam attack speed, que no caso é o instinto da montanha, que é essa habilidade aqui, que vai aumentar a velocidade de ataque, né? Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês a minha build, tá? E vou falar um pouco dessa habilidade, beleza? Primeiro de tudo que você precisa saber que essa habilidade, ela diminui o poder de ataque do alvo, do adversário, né? Então diminui a força física e a força mágica dele, e também diminui a velocidade de ataque do inimigo, beleza? Primeira coisa que você precisa saber, beleza? Então vamos lá, aqui nas habilidades, vamos mostrar a minha build aqui nas especialistas, tá? tiro fatal no máximo, postura do combate no máximo, que vai aumentar o crítico, e agilidade do caçador 3/5, que aumenta em 9% a minha esquiva, né? Meu caçador, para quem não sabe, é build full esquiva, né? Então eu tenho upado a Bênção das Montanhas, que vai aumentar em 25% a minha evasão, minha esquiva, por 12 segundos, e ainda reduz todo o dano que eu vou receber em 15%, beleza? Dura por 12 segundos. Eu upei também a flecha guia, certo? Que vai dar um dano, é uma skill de dano em área, né? Ela meio que vai pegar vários inimigos dentro de um raio. E eu upei o tiro enfraquecedor, né? O meu tiro enfraquecedor, ele tá upado no máximo, né? Só que é importante, vamos lá, eu vou mostrar pra vocês como que funciona esse tiro enfraquecedor aqui. Ok, vamos lá. Cheguei aqui no local onde acho que vai dar pra gente ver direitinho um pouquinho do efeito do tiro enfraquecedor, beleza? Vamos pegar aqui mais no canto para ninguém ficar passando e ficar, né, atrapalhando. Vamos aqui mais pro canto. Aqui, acho que aqui tá bom. Beleza. O tiro enfraquecedor, galera, vamos dar uma lida aqui pra gente, antes de mais nada, vocês verem aqui como que funciona ele. O meu tá upado no máximo, 4/4. Né? Ele tem um gasto de mana de 24 unidades, tem uma recarga de 14 segundos. É rápido, tá? 14 segundos é rápido. Ó, já estão até me atacando aqui, peraí. Tá. Beleza. Vamos lá. Então vamos lá. Olha só como é que funciona o tiro enfraquecedor. Disparo que reduz em 30% os poderes físico e mágico do inimigo e em 40% a velocidade de ataque, beleza? Por 3% de segundo, né? Aqui não dá a porcentagem exata, mas olha só isso. Vai reduzir a força física do alvo em 30% e ainda a velocidade de ataque em 40%. Cara, isso é muito OP. Isso é muito OP, principalmente em mobs. Porque normalmente mobs não batem rápido. Então imagina você reduzir a velocidade de ataque dos mobs. Cara, tipo, é bom demais. Tipo, eles batem numa velocidade lenta pra caramba. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu só limpar aqui. Tá, beleza. Deu uma limpada aqui. Vamos ficar aqui. Beleza? Então eu vou mostrar pra vocês aqui como é que ela funciona. Vamos lá. Vamos pegar aqui um inimigo qualquer. Certo? Então vamos lá. Esse aqui. Eu vou dar um hit nele. Vai lá. Então beleza, ele tá me dando 151 de dano, certo? Reparem também na frequência que ele me ataca, ó.
Beleza? Agora eu vou jogar. Ele não é um monstro que bate rápido. Na verdade, não tem muitos monstros que batem rápido. Agora eu vou jogar o tiro enfraquecedor nele. Olha lá. Joguei. Bora ver. Olha ele batendo bem de lento, ó. 105 e olha ele demorando pra bater. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Esquiva. Eu nem tô bufado com esquiva. Agora acabou. Acabou o efeito já. Só quando o efeito acaba, já carrega aqui, ó. Olha só. Olha lá. Joguei nele. Olha lá, ele batendo bem lento. Olha lá, bem devagarzinho. Olha lá, demora, demora. Olha lá. Aí quando acaba o efeito, ó, vai acabar. Acabou o efeito. Aí a skill carrega, ó. A skill carregou já. Viu? Ou seja, a duração do efeito da habilidade é isso aí: 13 segundos, 12 segundos que ela dura. Né? Beleza. Então, beleza, mostrei pra vocês a habilidade. Agora eu vou mostrar pra vocês por que que eu upei ela, né? Primeiro deixa eu matar essa fadinha que ela tá me batendo aqui. Pronto. Beleza. Então vamos lá. Por que que eu upei? Por que, Afonso, você upou o tiro enfraquecedor? Bom, eu pensei numa build, né? Uma build de enfraquecimento e fortalecimento, né? Então o que seria o fortalecimento? Seria a minha esquiva. Eu fortaleço a esquiva do meu caçador, ainda mais com a bênção das montanhas, que eu ganho 15% de dano reduzido. Certo? Ah, é só 12 segundos? Mas é 12 segundos. É, são 12 segundos que num combate de arena faz. É um tempo bom, entendeu? 12 segundos. E o tiro enfraquecedor, que além de eu diminuir o ataque do inimigo, eu vou ter aumentado a minha resistência com a benção das montanhas. Então é um combo de enfraquecimento e fortalecimento muito bom, né? Pro caçador, né? Beleza, é o ponto forte. Agora qual é o contra, né? O ponto fraco. O ponto fraco é que naturalmente. Você vai sacrificar as habilidades de dano que você uparia, que no caso seria a flecha explosiva ou a flecha guia, ou você sacrificaria seu ataque speed, que seria bem o instinto da montanha, né? Ou mesmo você sacrificaria o seu controle, né? Porque o caçador ele tem muito controle. Você sacrificaria a flecha do silêncio, que você silencia um jogador, né? Seria mais pro PVP. Ou a flecha da confusão, que você empurraria os inimigos, ou mesmo tira atordoante, né? Enfim, então tem os seus contras, né? Inclusive qualquer build que você fizer, você vai sacrificar. Se você fizer build de speed, você vai estar sacrificando o potencial do seu caçador por esquiva. Você vai estar sacrificando o potencial do seu caçador por esquiva. Se você fizer uma build de controle, silence, né? Stun, você vai estar sacrificando a build de esquiva e a build de speed. E assim sucessivamente. Então é aquela coisa, você escolheu uma build. E se fortalecer em cima disso. Como eu não jogo assim com coins frequentemente, né? E também eu não jogo, não sou 100% ativo no jogo, vamos dizer assim. O meu caçador ele não tá tão forte para eu realmente eu explorar o potencial máximo dessa build, né? Embora que a build de esquiva ela tem funcionado muito tanto na arena quanto no PvE, né? Essa aí também, né? Agora vamos falar do. Eu vou apresentar aqui agora para vocês os. Vou apresentar para vocês os contras dessa habilidade, né? O ponto forte dela e o ponto. Ponto. Nossa, eu tô gaguejando muito. O ponto forte e o ponto fraco. Beleza? Vamos lá. Ponto forte? Qual o ponto forte da habilidade? Bom, ela vai reduzir 40% do ataque speed. Isso aqui num combate PvE ajuda muito. Você reduzir o ataque speed, por exemplo, de um BD, de um Hunter, ou de um Ranger. Você reduziu o ataque speed, mano, de um druida, mano, de um bárbaro, tá ligado? Isso aqui, nossa, aqui é. Ó. E além de reduzir o ataque speed, você reduz também o poder físico. Então isso aqui é muito bom, cara, é muito bom, entendeu? Esse é o forte. No PvE também. No PvE também você reduz bastante, como eu mostrei pra vocês. E qual é o contra? Bom, o contra é que essa é uma habilidade. Deixa o avião passar. Avião passando, avião passando. Então. O contra é que essa habilidade, ela é uma habilidade que pode ser esquivada, bloqueada e aparada. Sim, se você pega um ladino que tem muita esquiva, você pode usar o tiro nele, enfraquecedor e ele esquivar. Você pega um bárbaro ou um warden que tem muito bloqueio, ele pode bloquear do tiro enfraquecedor. E também no PvE, chefões, bosses, eles resistem ao tiro enfraquecedor. Então é outro contra também, né? A habilidade ela não vai funcionar em monstros de nível boss. Ela funciona em monstros de nível elite para baixo. Entendeu? Quer ver? Tem até um elite aqui. Deixa eu só colocar meu set PvE para mostrar para vocês aqui, ó. Tem um monstro elite aqui.
E nele funciona. Que monstro elite normalmente são aqueles monstros como é que chama? Que tem a coroa amarela, né? A coroazinha amarela. Cadê? Onde é que ele tava? Ele tava pra cá. Pera aí. Deixa eu só. Cadê? Aqueles guardiões, né? Fantasmagóricos. Cadê ele? Ah, cadê eles? Bom, era pra eu estar aqui. Deixa eu ver se eles estão pra cá. Pera aí. Ah, eles estão ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Vamos lá. Tá ali, eles estão ali. Então eu vou me buffar. Ó, tem um ali. E eu vou pra cima dele. Vamos lá. Vamos lá. Olha lá, 500. 340. Olha lá, esquivou. Viu? Ele esquivou do tiro enfraquecedor. Era mais ou menos isso que eu tinha falado pra vocês. Ó, esquivou de novo. Ó. Tá vendo? E ele tá batendo rápido. Ó, mas o tiro já carregou. O tiro enfraquecedor já carregou. Vou usar. Ó, agora pegou. Olha lá, 250. Ó, 250. Olha lá. E olha como ele tá batendo devagar. Olha como ele tá batendo devagar. A velocidade que ele tá batendo. Olha lá, mas já vai acabar o efeito. Acabou. Agora ele bate mais rápido. E bate um pouquinho mais. Mas ainda assim eu consegui derrubar ele. Viram? Agora, vocês imaginam. A comp das habilidades, o kit da habilidade, né? Eu bufando a minha esquiva ao máximo, com a agilidade e com a benção das montanhas, e enfraquecendo o ataque do inimigo e a velocidade de ataque dele. Cara, isso é muito top. O único contra é isso, é que é uma habilidade que ela pode ser anulada, né? O tiro enfraquecedor. E ela, como eu já falei, aliás, ela não pega em bosses, né? Então, por exemplo, se um ladino, você estiver enfrentando um ladino, por exemplo, e ele usar o chute nas costas em você, você não vai conseguir acertar o tiro enfraquecedor nele. Você vai jogar e ele vai esquivar do tiro enfraquecedor. Então é um contra, entendeu? Eu não sei se eu consigo mostrar isso no PVP, numa arena. Eu vou tentar aqui, mas eu acho que vai ser meio difícil de vocês acompanharem, né? Porque na arena acontece tudo muito rápido. Eu vou tentar aqui um só, vamos ver se vai dar. Eu acho que não vai dar, não, mas eu vou só tentar aqui. Colocar o 7 PV. Vamos lá, vou tentar fazer uma arena aqui, vamos ver. Seria bom ir no 2-2 que no 2-2, mas enfim, vamos lá. Ó, já caí. Ah, deixa eu aumentar aqui, ó, a tela, caramba. Esqueci dimensão do jogo. Aqui. Pronto. Vamos lá. Vamos lá então, ó. Eu não vi nem o time da gente, não deu nem tempo de ver. Opa. Temos um mago. Olha lá. Acho que não vai ter nem como mostrar. Ó, aquele BD. Vou jogar no BD. Vou jogar no BD. Ó, joguei no BD. Olha lá. Olha lá. Olha como ele tá batendo lento em mim. Reparem, reparem. Cara, morreu todo mundo. Porra, eu felizão aqui mostrando pra vocês o efeito. Todo mundo morreu. Ai, que merda, velho. Enfim, eu falei. Na arena não tem como mostrar muito, não. Só se for na 2x2. Mas vocês viram ali? O BD bem batendo e, tipo, bem pouquinho e bem devagar. Ah, outra coisa também que eu não mostrei pra vocês, né? Que eu vou até mostrar aqui. Uma coisa que potencializa ainda mais essa minha build é que aqui na esquiva, se eu não me engano, acho que foi na esquiva, deixa eu ver. Foi isso, na esquiva, eu coloquei essa relíquia aqui, ó. Relíquia da falta de destreza. Com 15% de chance, aplica o bônus de ataque no, de, o bônus de ataque no personagem por 15 segundos. Durante o próximo ataque contra o personagem, ou seja, contra mim, quando esse bônus estiver ativo, reduz em 30% a velocidade de ataque do inimigo por 10 segundos. Então imagina quando essa relíquia ela funciona, né? Quando eu ativo aqui ela funciona. Não é essa, a outra. E eu jogo o tiro enfraquecedor nele. O inimigo pega menos 70 de ataque speed. Mano, é muita coisa mesmo. Opa. Mas enfim, galera, eu queria mostrar pra você essa build, né? Eu vou fazer o teste aqui de novo. Deixa eu só. Vou tomar uma poçãozinha aqui pra mostrar pra vocês. Eu vou tomar aqui uma cervejinha. Mostrar pra vocês de novo na íntegra. O efeito, né, do tiro enfraquecedor. Contra aquele cara ali, ó. Vamos lá, eu vou bufar aqui, ó. Vou me bufar. E vamos lá. Ah lá, ativou, ó. Ah lá, ativou, viram? Ah lá, aquele efeito ali, ó. Ah lá, ele tá me batendo. Ah lá. Pegou menos attack speed.
380. Joguei o tiro enfraquecedor nele. Olha ele batendo, olha batendo lento. Olha a velocidade que ele tá batendo. Muito devagar que ele tava batendo, vocês viram? Só que já acabou o efeito. Aí minha skill carregou, joguei nele de novo. Olha lá, ele esquivou. Ele já esquivou. Aí eu buffo minha esquiva aqui de novo. Buffei minha esquiva. Olha lá, beleza. Tô com 7 PV. Ah não, tô com 7 PVP. Olha lá, bati nele. Olha lá, matei ele. Viram? Interessante, né? É uma build interessante. É uma build de, como eu falei, é uma build de fortalecimento e enfraquecimento, né? Porque o caçador, ele tem essa habilidade no kit dele. Só que, como eu falei, você fazendo isso, você vai sacrificar a habilidade de dano e você vai sacrificar a habilidade de, a build de speed. E também vai sacrificar, de certa forma, a build de controle, né? Inclusive, eu tô... Vou até aproveitar esse vídeo, tô pensando em mudar a build. Tô pensando, não decidi ainda. Tô pensando em mudar para fazer uma build exclusivamente PVP. Para o torneio, né? O torneio de campeonato PVP que vai vir esse ano. Aí, que o RSP vai preparar, que a Grid vai preparar. Então, tô pensando em mudar e fazer uma build controle mesmo. Tô pensando, ainda não tô decidindo, porque querendo ou não, essa build ela funciona bem também no PVP. Claro que contra certos inimigos, essa build não vai ser tão forte. Mas enfim, eu tô pensando aí. Tô pensando. Mas essa build é uma build que eu recomendo para você, pro seu caçador. Beleza? Como eu falei, não é a build mais usual dos caçadores, mas é uma build que eu tô gostando muito. Tô gostando muito de fazer essa build. Enfim, é uma build que eu recomendo, beleza? Para vocês caçadores, beleza? Rafone, essa é a melhor build então para um caçador? Não, não é a melhor build. Eu acho que a build mais viável é a build que você potencializa, né? O DPS, né? Como eu falei no vídeo passado, né? Eu acho que é a build mais prática, eu diria, né? A mais prática e efetiva, vamos dizer assim, do caçador, né? Mas como o caçador ele consegue escalar com esquiva, então ele tem esse poder, ele tem essa chance, né? Essa oportunidade de você poder fazer uma build diferente nele, né? Beleza? Que é a de esquiva e a de controle, né? O caçador, eu posso até fazer um vídeo melhor falando disso, das possíveis builds que você pode fazer para um caçador, tanto PvE quanto PvP, né? Que build encaixa melhor para um caçador que é PvE, que build que encaixa melhor para um caçador que é PvP, e assim vai. Beleza? Mas é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Comenta o que vocês acharam. O gato tá querendo encher no saco, querendo aparecer no vídeo. Né? Olha só, mostrar para vocês aqui. Curioso. Olha lá o curioso. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Você é muito curioso, rapaz. Tá, vamos lá. Deixa eu terminar o vídeo aqui. Então, é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Ó, tu não vem me atrapalhar aqui, não. Beleza? Deixa o seu gostei se vocês gostaram do vídeo. Comenta aqui o que vocês acharam dessa build. Muito interessante, né? E eu acho que vai vir rework de habilidades, hein? Então, provavelmente, alguma dessas habilidades pode ser que mude ou fique mais forte ou fique mais fraca. Não sei. Acho que eu abaixei demais aqui a câmera. Aí. Beleza? Mais uma vez, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Não se esqueça de me seguir lá no site da Twitch, site roxo, que eu tô sempre fazendo live lá quase todo dia, beleza? O link para você me seguir tá na descrição. Só clicar aí e me seguir lá, beleza? Para acompanhar as lives de jogos variados, divertidos. E é isso. Conto com o seu gostei, com o seu like, conto com o seu feedback. Compartilha também, né? Se você acha que é um vídeo bem informativo, que dá para você compartilhar para alguém que tá começando a jogar Warspy, ou alguém que começou a jogar, mas não sabia dessa skill, dessa informação, compartilha também, beleza? A gente se vê numa próxima. Valeu, falou. Fui.